porque aquilo que é importante é vacinar a população prisional e terminar com o regime de exceção, que é, no fundo, um veto de gaveta às decisões judiciais. Esta semana, no PSD TV, PSD quer revogar regime excepcional de libertação de presos. Fernando Medina revela o enorme desnorte. O PSD apresentou uma iniciativa que visa revogar o regime excepcional de libertação de presos. Numa declaração aos jornalistas, o deputado e vice-presidente do PSD, André Coelho Lima, defendeu a vacinação imediata da população prisional, seguida do fim deste regime excepcional que, contrariamente ao que era dito pelo governo, não visava proteger a saúde dos presos, mas sim resolver os problemas de sobrelotação prisional. O objetivo do governo não era proteger a população prisional. O objetivo do governo é combater a sobrelotação das cadeias portuguesas, que é um problema crónico, que é um problema cuja resolução compete ao governo e que aproveitou a pandemia para conseguir resolver. Se não fosse assim, os presos, os reclusos a serem libertados, não seriam, como determinou o Partido Socialista e o Governo, os que estavam a 2 anos do fim das suas penas, seriam, como propôs na altura o PSD, os que estivessem nos grupos de risco no âmbito da Covid-19. Com o Rui Rio a criticar fortemente esta opção do Governo, sublinhando que este é mais um exemplo da forma como os socialistas tratam a justiça, André Coelho Lima reiterou que a posição do PSD e do seu presidente sobre a libertação de presos se manteve inalterável. E a posição do PSD e a posição do presidente do PSD tem sido muito clara desde o início. Nós fomos contra a libertação de reclusos com base nestes argumentos, ou seja, com base no período de duração da do seu tempo de prisão. E propusemos, em alternativa, que a libertação ocorresse de quem corria risco de vida, por situação etária ou situação de saúde. Na audição do presidente da Câmara de Lisboa sobre envio de dados de manifestantes para a Rússia, Carlos Peixoto afirmou que a atuação de Fernando Medina releva um enorme desnorte. Para o vice-presidente da bancada do PSD, noutro país, Medina não teria hipótese de ser recandidato. Num país do norte da Europa, na Alemanha, no Reino Unido, num país com princípios em que há cultura de rigor e uma verdadeira noção dos valores que por lá se impõem aos políticos, o senhor não teria a menor hipótese de ser recandidato à Câmara de Lisboa. Desculpará que eu lhe diga isto. Por cá, sabe como é que resolve tudo por cá? Anuncia uma auditoria, ainda por cima incompleta, e faz uma, a expressão é minha, faz uma anedótica demissão de um funcionário que dias antes a Câmara, no seu conjunto, a quem a Câmara renovou o mandato. O SEN Lisboa realizou o seu primeiro fórum. O encontro, desta vez presencial, serviu para os coordenadores fazerem o ponto de situação das diferentes secções temáticas e elencarem os seus objetivos. Dia 28 de junho, webinar SEN sobre agricultura e conferência do Instituto Francisco Sá Carneiro sobre o futuro da Europa. Dia 1 de julho, webinar SEN dedicado à justiça. Subscreva ao canal do PSD no YouTube e acompanhe as nossas redes sociais. Até à próxima semana!